nosso Natal. Quem é, Heitor? Quero convidar todos vocês para embarcarem conosco nesse grande sonho. Ah, então foi por isso que ele deixou aquele presente lá na mão de Deus. Ele veio aqui, né? Vamos celebrar juntos, hein, Heitor? A chegada do menino. Será que foi isso? Oh, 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 oh. Um feliz Olha o carro aí, vai. Natal. Sobre ti e um menino nascerá. Será chamado de Santo, o Filho de Deus. Ele trará a justiça e a verdade. O amor nascerá. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a tua palavra. Um ancião muito generoso, chamado Nicolau, resolveu o Natal comemorar, distribuindo presentes, um ato de pura generosidade e comoção. E assim, a tradição se perpetuou e a fraternidade se multiplicou. Alegria, esperança, o perdão. Todos somos irmãos. As crianças, a todas elas, devemos homenagear. Com fé no coração, toda a família deve festejar. O tempo de ser feliz é agora.
Natal para todos. Vai, olha pra cá. Pronto. Natal em Saquarema.